emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Rua Cajaíba, Nova Dias Ávila. Presidente Jailson Silva Santos Júnior, cidade de Exália, né? Regente Jailson Júnior, vice-regente Richardson da Silva Melo, instrutor em linha de frente, Ramayana e Luciano, número de componentes, de linha de frente 20, fanfarra 43, um total de 63. Então vamos aí acolher com muito carinho agora a fanfarra Banepas, a banda marcial, professora Anfrísia Santiago. Em julgamento, a partir de agora.
Pois é, belíssima apresentação nesta noite aí pra você. Mais uma apresentação marcante, entendeu? Da FAMEPAS. Banho Marcial, professora Frisa Santiago, DJ.